para tudo. Voltei aqui no Cabide Rosa para mostrar para vocês as novidades de verão. É isso mesmo, Brasil. Verão já tá aí, ó. Inverno já tá acabando e já estão fabricando moda verão, tá bom? Vou mostrar para vocês um cartãozinho da loja contendo todas as informações, tá bom? E depois eu mostro as novidades que chegaram aqui na loja. Bora lá. Pessoal, este aqui é o cartãozinho da loja, tá bom? Aqui no cartãozinho tem todas as informações. Aqui tem o Instagram da loja, o WhatsApp. Se vocês chamarem o WhatsApp, pode chamar a Andrea, tá bom? Ela vai ter maior carinho de atender vocês. Eles ficam aqui na esquina da rua Hanneman com a rua Tiers, tá bom, pessoal? Eu vou filmar ao redor pra vocês terem uma maior localização de onde fica a loja. Aqui, ó, pessoal, rua Hanneman, tá bom, ó? Esse aqui é o Shopping Tiers, tá bom? Eles ficam, ó, bem aqui em frente. É bem facinho de encontrar, tá bom? Essa aqui é a calçada onde lá na frente fica a Galeria Pajé do Brás. Então é bem facinho de vocês encontrarem, tá bom, pessoal? Pessoal, olha só que lindas as t-shirts que chegaram aqui na loja. Lembrando, pessoal, que eles são fabricantes próprios, tá bom? Olha só. O detalhe das t-shirts deles são as pedrarias. Todas as t-shirts deles têm um detalhezinho de pedraria. Olha só. Tem evangélica, moda evangélica. Olha só essa com frase. Linda, né, pessoal? Olha isso aqui, gente, é novidade. Já peguei uma pretinha dessa pra mim porque eu não sou obrigada. Só não duvido da fé, olha só que linda. E todas elas têm várias outras cores. Então, se não gostou da amarelinha, menina, não fique triste, tá bom? Ó, tem essa verde, tem, vamos lá, vamos mostrar pra vocês. Tem azul, tem rosa, tem vermelha, tem preta, tem essa que eu acho que é salmão. Menina, olha aqui, ó, até a cor do inverno tá aqui, ó, caramelo, bordô, marsala. Menina, que loucura, ó, todas as peças tem várias outras cores, tá bom? Olha esse modelinho também, gente, que eu achei muito fofinho, é uma toquinha. Olha isso, Brasil, que lindeza. Também várias outras cores, tá bom? O detalhe dela, ó, de pérola, ó, outras cores dela. Tá vendo? Ó, a fé também tem outras cores. Olha essa que linda, gente. Tudo posso, basta crer. Muito linda, olha só. Amém. Ai, gente, essa também tá linda, olha só. Menina de Deus, menina dos olhos de Deus. Linda também, ó. Menina, que loucura, hein? Pessoal, olha só esse modelinho, que lindo, que chegou aqui na loja, olha só. Além do detalhe de pedraria, tá vendo? Também tem esse outro detalhe aqui, ó. Olha só, que lindas, gente. Olha esse aqui também, em outra cor, tá vendo? Pessoal, além das t-shirts, aqui na loja também tem os conjuntinhos, tá? Não tem aqui no momento, mas eu vou deixar algumas fotinhas passando pra vocês. É um conjuntinho mais lindo do que o outro, Brasil. Vai ser loucura agora nesse invernão. Invernão não, nesse verão. Junto eles vestem do 38 até o 44. Do 38 ao 44. E o valor? 30. 30 reais, pessoal. Tá passando pra vocês fotinha. É um mais lindo do que o outro. Tem várias cores. Pode comprar que vende. Qual que é o tecido? Escolaica. As t-shirts também? Escolaica também. Ótimo. Não pega bolinha. Torção. Pode lavar à vontade, né? Ó, um detalhe, gente, é que as pérolas não são coladas. As coladas, dependendo do jeito que vocês lavam, pode se soltar. Essas aqui, ó, elas são costuradas. Então vocês podem lavar na máquina sem medo de ser feliz, tá bom? Que elas não vão descolar. Amores, agora a gente vai passar algumas informações sobre a loja pra vocês, tá bom? E vocês não trabalham com cartão, né? Não, somente no dinheiro. Leva mercadoria nos ônibus? Sim. Faz correios? Sim. Horário de funcionamento da loja? Da 1 às 6. Da 1 às 6.
não tem atacado nem varejo, né? Preço único, não, né? Independente da quantidade, acima de 30 peças tem um desconto. Ah, dá um descontinho. E se vier aqui do canal da Tayla Guedes, vai ter desconto ganha também? Mais um descontinho. Ai, Brasil, é isso aí. Se vocês ainda tiverem alguma dúvida, é só vocês chamarem eles, tá bom? No WhatsApp, aí, coisa. Vai entrar as pizzas. Semana que vem chega as pizzas. Ai, eu não acredito. Menina, que loucura! Vai ter mãe e filha também. Ai, gente, tô louca pra tirar foto com as crianças. Vocês vão ver no Instagram. E segue eles no Instagram também, menina. Tá sempre tendo novidade lá, né? Sim, vai lá. Entra lá na página, curte lá. E é isso. É isso. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.